Mas só que a mulher dele vai aprender, mandar aprender a mulher dele. Eu juro. Até Ricardo morreu, a safadeza. Uma pode achar safadeza do outro. Ele fez essa história de dizer que não é essa história não. Eu não sou ruim não. Eu sou sua mãe. Se ele não gosta da mãe dele, então deles, o problema é que são deles. Você diz. Você não esse você comentou uma cena. Vai ter que ter o segundo da mesa. Onde ela foi? Zoe! Zoe! Fica perto de mim. Perto de mim. Shhh. Zoe! Calma. Você embora até fora, não era você. Não me escuta não. Você não deixou você faz sua mãe uma coisa nasceu. Quem é você que está falando dos meus pais? Acorda, leva. Leva, tá bem? Vem. Pronto. Isso. Resolver a vida Fica de pé. dela. Eu ajudo. Levanta. Precisamos de uma arma ou alguma coisa que dê pra usar. Segura aqui. Eu acho que... Frank. Frank. Ela matou ele. Ela matou ele. Eu sei. Desculpe. Frank. Frank, que barulho foi esse? Vem, suco, tira a roupa toda, vem.